Olá, eu sou a Suzana do Como Eu Vou. Como você vai? Você tem um cachorro, você quer levar o cachorro pro parque, pro restaurante, numa viagem? Qual é o melhor jeito de fazer isso com conforto para você, pro peludo e pro seu bolso? Hoje eu vou explorar alguns métodos e no final a gente vai entender qual é o melhor. Aqui no Como Eu Vou, eu falo de carro, moto, bicicleta e tudo que leva a gente de um lugar para o outro, para ficar mais fácil de você entender o que funciona para você. Se você gosta desse assunto, deixa seu joinha e se inscreva aqui no canal para poder acompanhar. Levar cão no carro é daquelas coisas que começa super simples. Você leva o Totó para perto do carro, aí você pede para ele subir ou você pega ele e coloca ele lá dentro. Tudo é lindo até o momento em que ele trava as pernas não querendo entrar, vomita no seu carro todo, enche tudo de pelo, pula no seu colo porque o motoboy buzinou na orelha dele e aí ele assustou e quase causa um acidente, ou coloca a cabeça para fora do carro logo ali do lado do guarda de trânsito e aí você toma aquela multa. Pode ver que essas situações trazem pra gente alguns critérios importantes a se pensar quando a gente carrega os bichinhos no carro. Primeiro, precisa ser algo que deixa o cachorro confortável e sem estresse. Assim como você fica estressado no trânsito, o seu colega canino também fica. Depois, é importante proteger o carro de potenciais sujeiras e problemas. Eles são imprevisíveis, pode passar mal, pode fazer sujeira, e muitas vezes eles sujam mesmo só existindo dentro do carro. Terceiro, a gente precisa pensar no conforto e segurança das pessoas que estão no carro junto do cachorro. O cachorro pode assustar ou ter alguma reação mais brusca e aí pode acabar machucando ele, machucando quem está no carro, ou então até causar um acidente no pior caso. E quarto, multa é um negócio muito caro. Além de ser caro, ainda é um dinheiro que você sempre se sente um idiota por gastar. E ninguém gosta de se sentir idiota. Então vamos entender cada um desses pontos um pouquinho mais a fundo para a gente entender quais são as opções que a gente tem. Para lidar com a questão do conforto e do estresse, o que mais ajuda é o cachorro entender que o carro é uma coisa normal na vida dele. Assim como acontece com pessoas, cachorro fica acostumado quando repete algo várias vezes e vão aprendendo a se acostumar com aquela situação. Então o que eu fiz foi levar eles no carro desde pequeno, mesmo que acabasse gerando ali um vômito ou então um estresse ocasional, eu sempre insisti que eles fossem levados no carro. E começa com um passeio curto, sabe? Vai ali 5, 10 minutos, dá uma volta no quarteirão com o cachorro, depois você vai aumentando esse tempo aos poucos. Hoje em dia, é só eles verem o porta-mala que eles já saem pulando e eu nem preciso mais pedir. Se você tiver com dificuldade nessa parte, a melhor opção é chamar um adestrador profissional. O adestrador não só adestra o cachorro, ele também adestra você em como lidar com o cachorro de um jeito que é bom para os dois. E honestamente, adestrar o dono, dependendo da situação, é mais importante do que adestrar o cachorro. E resolvido a maior prioridade de conforto ali do bichinho, vamos falar sobre lei de trânsito, porque sim, tem algumas regras que a gente vai precisar seguir. Lembrando que eu não sou advogada, então eu vou fazer aqui uma interpretação mais como referência, ok? Então, em caso de dúvida, consulta um profissional no assunto. E aí que quando eu estava procurando, eu encontrei dois artigos que falam sobre levar animais no carro. Artigo 235. Conduzir pessoas, animais ou carga nas partes externas dos veículos, salvo nos casos devidamente autorizados. A infração é grave, a penalidade é multa e, como medida administrativa, tem retenção do veículo para transbordo. Ou seja, sabe aquilo de deixar o cachorro com a cabeça de fora, cumprimentando as pessoas e mordendo o motoqueiro? Dá uma multa das boas, considerada infração grave, ou seja, é melhor a gente evitar. Ok, vamos ao próximo. Artigo 252. Dirigir o veículo transportando pessoas, animais ou volume à sua esquerda ou entre os braços e pernas. É infração média. E a penalidade aqui é multa também. Ou seja, o cachorro não pode estar no colo do motorista nem à esquerda do motorista. Só tem um jeito da gente realmente conseguir atender isso, é com o cachorro preso em algum lugar do carro. E aí que esses foram os artigos mais relevantes que eu encontrei. Se eu esqueci de algum, me conta aqui nos comentários. Agora, vou falar dos métodos de carregar cachorro que a gente encontra por aí, pra gente poder entender quais são os mais interessantes. O mais simples é o que eu vejo muita gente usar. Só larga o cão dentro do carro ou leva ele no colo. Esse é perigoso. O cão pode acabar pulando em você e gerando um acidente.
Fora que o seu cãozinho vai acabar se machucando muito se você se envolver num acidente. Esse é o único método da lista que eu não recomendo que você faça. Eu vou mostrar aqui vários métodos que são bons e baratos. Então, vem comigo que a gente vai encontrar algo melhor. Para resolver isso do cão ficar solto, o jeito mais simples é usar um cinto de segurança para cachorro. Ele fica mais seguro, não pula no seu colo enquanto dirige e o preço é super acessível. O cinto de segurança mais comum é esse, que se encaixa no plugue comum do cinto. Também existe um estilo tirolesa, onde você prende uma fita de fora a fora no carro, bota uma guia, um mosquetão e assim o cão consegue se movimentar pelo banco sem te atrapalhar. Esse método é bom para os cachorros mais elétricos e teimosos. Mas esse método não resolve se o seu cachorro decidir fazer uma lambança no carro. E é aí que entram as capas. Capa de banco ou capa de porta-malas resolve em caso de número 1, de número 2, ou se o carro deixa seu cachorro com o estômago de quem bebeu vodka de garrafa pet a noite inteira. Ha, garrafa pet. Combinar uma capa de porta-malas ou de banco com um cinto de segurança é o método que eu uso para levar a Margarida e o Giló. A capa de banco é o mais fácil de achar para comprar. As melhores são as que ficam como uma grande tigela, pois assim, caso o seu cachorro faça algum dejeto líquido, você evita sujar algum cantinho do banco ou do carpete que você nunca mais vai conseguir limpar. As que ficam só em cima do banco são úteis para evitar uma arranhada ou para conseguir diminuir a quantidade de pelo no carro, mas elas não protegem tanto assim nessas emergências de higiene. A capa de porta-malas acabou sendo a minha preferida, porque o meu porta-malas ele é bem espaçoso e ele tem espaço suficiente para carregar cachorro grande que gosta de cavar banco de carro. Como meu carro é muito fora do padrão e os meus cachorros são muito bons em rasgar banco, eu preferi fazer a minha capa sob medida numa loja especializada. Assim, eu pude escolher um material que fosse muito resistente e uma capa que encaixasse perfeitamente em todos os cantinhos do meu porta-malas. Agora, a sua capa não precisa ser sob medida. Você encontra por aí capa para porta-mala que não só protege o seu porta-mala dos cães, mas também ajuda se você for carregar um móvel dentro do carro, carregar umas caixas que acaba sujando o carro. Tem uma praticidade que vai além de levar cachorro. E também pode ser que você consiga fazer uma boa capa sob medida com uma costureira que seja colega sua. E é claro, mesmo o doguinho ficando lá atrás, é importante usar o cinto de segurança. Agora, o cinto de segurança não é o único jeito de você não deixar o cachorro perambular pelo carro. Se os seus cachorros são pequenos, a cesta acolchoada dá conforto e mantém ele preso no lugar. A caixa de transporte também é uma ótima opção para cães pequenos e uma opção obrigatória caso você precise alguma vez levar seu cão no avião. Infelizmente, ela costuma ser muito cara para cães grandes e é um baita trambolho de você guardar em casa depois. Então a caixa de transporte acaba sendo uma opção interessante só para os mini cachorros mesmo. E por último, se você vive carregando o bichinho no carro, seus bichinhos são enormes e você tem um carro com porta-malas aberto assim para cima, colocar uma grade atrás do banco é uma opção muito prática. Se funciona para o cachorro da polícia e para o cachorro do bombeiro, certeza que vai funcionar para você também. No final das contas, o melhor método é o que encaixa melhor no seu dia a dia e no seu bolso. O que não falta por aí é propaganda de acessório cujo único objetivo é separar você do seu dinheiro. Então entenda qual é o comportamento do seu cão e pensa no melhor jeito de manter ele longe do motorista, seguro e feliz. E bem, por hoje é isso. Se você gostou do que você viu por aqui, deixa seu joinha e manda esse vídeo para alguém que também está querendo descobrir um pouco mais sobre me levar cachorro no carro. E se você gosta desse assunto de carro, moto, bicicleta, se inscreva aqui no canal que eu vou ficar muito feliz de te ver aqui de novo. Um abraço e tchau, tchau. Vem cá, vem, Jô. Sabe aqui, sabe aqui. Muito bem, muito bem. Isso, Giló. Aqui, o petisco, o petisco. É. Muito bem. É, isso aí, isso aí.